For nearly 6,000 years, God has held you, most of you, in reserve to make your appearance in the final days before the second coming of the Lord. God reserves spirits for this dispensation who would have the courage and the determination to face the world and all the powers of the evil one, and who would build up the Zion of our God fearless of all consequences, unquote. Fear shall come upon all people, but you and I know that the Lord has prepared places of safety to which he is eager to guide us. God has saved for the final inning some of his strongest children who will help bear off the kingdom triumphantly. For you are the generation that must be prepared to meet your God. There has never been more expected of the faithful in such a short time, a short period, as there is of us. As the challenges around us increase, we must commit to do more to qualify for the companionship of the Holy Ghost. Casual prayer won't be enough. Reading a few verses of the scripture won't be enough. Doing the minimum of what the Lord asks of us won't be enough. This preparation must consist of more than just casual membership in the church. You must learn to be guided by personal revelation and the counsel of the living prophet, so you will not be deceived. I know without question, my brothers and sisters, that God lives. I testify to you that this is his work. I testify as well that our Savior, Jesus Christ, is at the head of this church, which bears his name. I know that the sweetest experience in all this life is to feel his promptings as he directs us in the furtherance of his work. We know not the day nor the hour of his coming. But of this you may feel assured. You stand close to the great day of the Lord. In his words of modern revelation, we say to you, seek the face of the Lord always. You will live in the midst of economic, political, and spiritual instability. When you see these signs, unmistakable evidences that his coming is nigh, be not troubled, but stand in holy places and be not moved until the day of the Lord come. Gravando esse vídeo, eu tô anestesiada do que aconteceu agora de manhã. Eu acordei, recebi uma mensagem de uma amiga minha, queria que todos escutassem. Tô anestesiada. O que Deus fez amanhã? Queria que todos escutassem essa mensagem. Queridos, graça e paz. Me perdoe pelo horário de estar mandando, enviando essa mensagem para vocês, mas estou aqui para entregar algo do Senhor para a vida de vocês, algo da parte de Deus. Eu acordei nesse momento, alguns minutos atrás, com calor, e dobrei os meus joelhos pedindo ao Senhor que o Senhor venha ter misericórdia do povo de Deus, da humanidade, que o Senhor venha trazer o refrigério, que o Senhor venha trazer o vento, que o Senhor venha trazer a chuva, não chuva para
deixar pessoas desabrigadas, sem teto, para que vidas não venham perder suas próprias vidas em temporais, mas que a chuva venha para trazer o refrigério para nossas vidas, né? E que venha trazer o ar fresco para nós. E depois eu fui deitar, quase cochilando, e o Senhor, depois que eu terminei de orar, não fui deitar, o Espírito Santo de Deus veio a mim. E eu não posso deixar de falar para toda a humanidade o que o Espírito Santo de Deus mandou falar para vocês. Amados, querido de Deus, Decamanais, Shuri, Ramanais, Larabia, Deus manda dizer para a Igreja de Cristo que esse ano de 2015 será um ano de tribulações. E Deus manda dizer que é para a Igreja se preparar, que é para a Igreja se jejuar, entrar em jejum, entrar em oração. Preparando o teu filho para buscar a tua igreja, que é para a tua igreja estar atenta aos sinais, e que muitos que não estiverem ligados ficarão. É para a igreja acordar, despertar, que muitos ficarão na dispersação, muitos não entrarão na tua glória. Está em posição. Ficar na posição de soldado e marchar. E marchar. Fernanda Brum gravou essa madrugada e eu recebi ela hoje de manhã. E eu pedi tanto perdão pra Deus, ter misericórdia da minha vida. E Deus me trouxe a memória de ontem, da palavra de ontem. Fui pro congresso, uma Demis, lá em Santos. E a palavra de ontem foi a seguinte: Atos 2, 17. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramei do meu Espírito sobre toda a carne, e os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos mancebos terão visões, e os vossos anciões terão sonhos. Sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias, e eles profetizarão. E mostrarei prodígios em cima do céu e sinais embaixo da terra: sangue, fogo, vapor de fumaça. E ontem, lá no congresso, o pastor falou: vamos levantar um clamor pela nossa nação, vamos levantar um clamor por aqueles amigos que estavam do seu lado na igreja e não tá mais hoje. Vamos levantar um clamor, porque Jesus está voltando. Jesus está voltando, ninguém está acreditando. E eu pedi tanto perdão para Deus hoje. Falei para Ele: Deus,
Perdoa, Senhor. Perdoa, tem misericórdia da minha vida. Pedi sinal para ele. Logo em seguida, foi tocada a trombeta. Tocou 3 vezes aquela trombeta. Meu coração ardeu, eu me tremi. Falei, meu Deus, o Senhor tá voltando. Perguntei pra minha mãe, mãe, a senhora tá ouvindo isso? Ela falou, toda, Ana, tô ouvindo. Nunca tinha ouvido aqui, do lado, esse meu vizinho que é novo. Ele falou, minha mãe foi lá falar com ele. Ele falou assim, Deus mandou tocar nessa hora a trombeta, que ele ia dar resposta pra quem tivesse ouvindo. E foi a resposta que eu falei, Deus, me dá um sinal, Senhor. Me dá um sinal. Eu tô anestesiada até agora. Uma experiência que eu nunca tive. Eu tô trêmula. Então, peçam perdão. Peçam perdão a Deus. Orem pela nação. Orem pela nossa prefeita. Orem pela presidente. Ele está voltando. Não brinque de ser crente. Não brinque. Mas obrigado em que vocês possam compartilhar. Porque eu só quero anunciar que Jesus está voltando. E que muitos ficarão.